solado by me. Ih, deu ruim, hein, Antofa? Deu ruim, hein? De live on, hein? Milhada de live on, hein? Ih! Pobrezado aqui no Knightzinho dessa PT aqui, mano. Milhado, milhado. Ixi! Matei todo mundo aqui! Matei todo mundo! Matei a PT inteira! Cê é o bichão mesmo, hein, doido? Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Nossa, morri, velho. Apertei o tamo. Não, eu apertei o tamo, tava de cooldown, velho. Quando eu fui apertar a pote, eu morri. Ele passa uns apuros, eu acho que ele gosta de passar na adrenalina, viu, velho? Ele não dá, eu tô morrendo. Eita, morreu! Nossa. Putz, grilo. Pô, você tava ficando muito vermelha. My bad, Chuninho. O que aconteceu? Chuninho, tamo vita. Adrenalina, eu acabei de falar, clipa aí, eu acabei de falar, velho. Eu tinha acabado de falar. Foi. Aí é triste, hein, mano. Aí é triste. Tá com enxilada, for relajado. Me derrubaram aqui, ó. Carrindo aí, vai. Caralho, tem saída aqui não? Ah, tomar no cu, é foda também. Eu achei que tinha saída, caralho. They want.
A few moments later. Vi o Tito de novo? Pulo verga. A la verga. Vamos. ¡Ah! ¡Chupame la verga! ¡El coñísimo de su madre! ¡Y me cago en todo! ¡Me tiembla el culo! ¡El coño de su madre! Yo no entendí que él pagó. Mano, vai tomar no cu, Zazum. Pelo amor de Deus, cara. Ah, Zazum, você não meteu dessa não, cuzão. Pelo amor de Deus, cuzão. Ah, tomar no cu, cara. Não vou nem falar nada não, mano. Zawsze z wina druida. To jest twoją drogą, nie? To jest chuj. To przywykłem. Patrz się mi, Dara. No, ma bardzo. No kurwa, Karaluk się wyjebał. To kto płaci ten zaki? Wojtek. Hejashi! Nagroda! Nie wiem jeszcze jak to zrobiliśmy, ale nagrodę. Dobra, jak się wyjebałeś? Mas eu dropei uma calça, que calça é essa? Calça? Deixa eu mostrar. Ela dropou. Dropei um pantalona, dá um alfaire e pantalona. O quê? Eu dropei. Ah, porra. Veste ele, minha mãe chama Maria do Socorro. Meu corpo quer ficar aqui pra mim. Ah, tô... Ô, meu Deus! Agora você sobe a escada! Sobe a escada! Vem cá, meu nossa senhora! That's important too, man. Unless it's only not be a bad idea as well. Come on, he's healing me so much, man. Yep. Yep, that was the one. First one. It's pretty good, man. It only took me, what, like fucking 150 billion kills? I just... Com coife. Delícia! Nossa, boa, cara. Bom dia aí. Bom dia. Falcon Plate! Olha lá, rapaziada! Primeiro drop do Charizão! Pã! 36kk, tá? Tá lá! Uhul! É, rapaziada, esse aqui vai ficar, mano, pra história, hein? Fala que não vai, rapaziada, essa interação aqui que a Emirate fez. Fala que não vai ficar. Olha lá, ó. Ela aprendeu um pouco de português. Eu tava falando de português o tempo todo. E ela entendeu. E aquele dia também, que na live, eu tava falando em português também. E ela tava entendendo. Nossa, Gabi, aquele dia eu tava mó bravo xingando, hein? Ela tava escutando. Que vergonha! Nossa! Não, acho que ela tava não, só entrou depois da coisa 37. Fala que se Atena, Atena não, mano. Você é até serve do global, mano. Uhum. Eu que mo... Hã? High chat? Olha lá, olha lá. Olha lá.
Eu fiquei, mano. Como assim? Pra quem chegou agora, rapaziada, Cipsoft tava na nossa live hoje. Alô, alô. Alô. Aí eu fiquei, moço, caralho, como é que ela... Aí depois ela... Olha aqui, ó. Eu mostrei pra vocês, ó. Alô. Alô. Não. Estou assistindo a stream, tá vendo, ó? Ela falou... Ela falou... Ah, ela falou que tava assistindo a stream, né? Não. Três pontinhos. Estou assistindo a stream. Olha assim, como é que ela sabe que eu tô falando aqui? E blá, blá, blá. Aí eu falei... mas como é que ela tá entendendo em português? Aí ela falou... Eu aprendi um pouco. Falei, que isso, mano? Falei, doideira, velho. Loucura. Que loucura. Tibia Blackjack está com um novo sorteio especial de um Perumbras Hat no Mundo Abra. Para participar, você tem que preencher três requisitos, sendo eles agora na tela para você. Então, bora lá, pessoal. Bora participar. Link na descrição.